noite, boa noite a todos vocês, nossos amigos, seguidores aqui do nosso portal Metrópole News. Eu sou Carlito Teves, esse é o nosso Hora da Notícia, onde eu vou passar aqui meia hora com vocês, trazendo as notícias mais relevantes que aconteceram em Caucaia, no Ceará, no Brasil e no mundo. Então compartilhe essa live, participa aqui também, você pode deixar nos comentários a sua participação, dizer aí a sua opinião sobre as notícias aqui relatadas, ou mandar o teu abraço, mandar o teu alô, dizer aí de onde você está falando, tá bom? Participa, compartilha essa live aí que é muito importante para mim. É só o programa de hoje, falando que um homem com 10 antecedentes criminais por estupro, homicídio, receptação, foi preso em fiscalização de rotina aqui no município de Caucaia. Aqui um homem, Polícia Rodoviária Federal prendeu um homem de nome não informado que possuía 10 antecedentes criminais entre crimes de estupro de vulnerável, homicídio, receptação, tráfico de drogas, porte ou posse ilegal de arma de fogo e organização criminosa. Ele tinha um mandado de prisão em aberto. A detenção do indivíduo aconteceu no sábado 6 por volta das 23 horas na BR-222 aqui no município de Caucaia. A ação foi registrada em uma fiscalização de rotina e foi verificado que o condutor não era licenciado para conduzir o carro. Após uma consulta mais detalhada, foi constatado que ele estava como infrator, estava devendo na justiça. Então, foi recuperado aí pela justiça e vai voltar para a cadeia, tá bom? Mandar um abraço para você que liga e fica aqui comigo, Fátima Cavalcante, Cris Duncovo, boa noite para você, um abraço, Tabubinha. Calosão, Padre Andrade, Caucaia, um abraço aí para o pessoal do Padre Andrade acompanhando a gente. Adriana Martins, boa noite para você que está me assistindo aí. Diz aí se o meu áudio e a minha imagem está chegando boa para você. Gleice Coutinho, boa noite para você também. Então participa, manda aí o teu alô, manda o teu abraço. Você também pode mandar vídeo aqui para a gente. Qualquer vídeo que você tiver de denúncia da sua cidade, Caucaia, Ceará, Brasil ou mundo, pode mandar para a gente, que a gente solta aqui no nosso programa através do WhatsApp 98121-5746, 98121-5746. A sua identidade será aí mantida no mais absoluto sigilo, tá bom? Adriana Maria, lá na Iparana, um abraço. Rômulo Souza, boa noite. Roselane Lima, boa noite para você também. Beijo no coração. Vou passar um vídeo aí para vocês agora, mostrando que uma bala perdida, rapaz, atravessou uma geladeira em uma residência em Fortaleza durante um tiroteio. Uma bala perdida atravessou a geladeira e um móvel de uma casa durante o tiroteio na comunidade do Lagamar, no bairro Alto da Balança, em Fortaleza. O caso aconteceu na noite de sexta e os buracos da bala foram registrados em vídeo pela moradora da residência. Ela, o marido e a filha estavam no local, mas não ficaram feridos, graças a Deus, o que poderia ter com certeza acontecido aí o pior. A reportagem entrou em contato com a Polícia Militar do Ceará, que informou que a ocorrência do tiroteio não foi informada às forças de segurança. Nas imagens gravadas momentos após o ocorrido, a mulher registra a trajetória do projétil, que fez um furo grande, viu, na lateral da porta da geladeira. Saiu do outro lado do eletrodoméstico e ainda atingiu o móvel onde eram guardados os mantimentos. Segundo a moradora, a troca de tiros entre a Polícia Militar e suspeitos começou por volta das 21h40, então ela pegou a filha na calçada e entrou em casa. Assim que peguei minha filha e fui para o quarto, começaram os tiros. Meu marido se jogou no chão, fiquei bastante abalada, porque antes disso acontecer, ela estava sentada na calçada com o pai. Se eu não tivesse pego, minha filha poderia ter sido atingida, relatou essa senhora. Mas graças a Deus, graças ao nosso bom Deus aí, nada de pior aconteceu, graças a Deus. Como você pode, bota aí produção mais uma vez, você pode ver aí nas imagens, rapaz, o furo aí foi meio grande, viu? Foi grande, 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 grande mesmo. Já pensou um tiro desse pegando uma pessoa? Parte no meio. Com certeza não foi um tiro de calibre pequeno, aí foi um tiro de fuzil. Tá bom? Rômulo Souza, Roselane Lima, boa noite. Jabiraca de Caucaia, boa noite pra você também, um abraço. José Márcio Freitas, um abraço pra Marina Natabuba. Natália Ramos, boa noite. Zé Mauro, boa noite, estou assistindo aqui do Metrópole. Um abraço pra todos.
aí que estão assistindo, acompanhando o nosso programa. Compartilha essa live, você pode deixar aqui nos comentários o seu comentário, o seu alô, o seu abraço. Participa, você também pode enviar vídeo de denúncia aqui para o nosso programa, que com certeza ele vai passar aqui. Vou falar agora que vai acontecer um bazar de roupas a drones, bazar com produtos doados pela Receita Federal, tem itens com até 50% de desconto. Então fica ligado aí que o bazar beneficente com produtos da Receita Federal ocorrerá em Fortaleza entre os dias 11 e 15 de novembro. Os produtos disponíveis chegam a custar metade dos preços de mercado. A ação terá de equipamentos eletrônicos até artigos para o lar. Entre as mercadorias estão smartphones, tablets, eletrônicos, drones e peças de computadores. Há também brinquedos, relógios, cosméticos e perfumes importados, além de peças de vestuário, cama, mesa, banho e cozinha. O bazar também terá itens para pesca, camping, automóveis e motos, além de equipamentos médicos. Se você gosta de uma garapa, meu filho, igual a mim, é uma garapa grande, viu, seu menino? Eu vou é pra cima, que eu não tô nem aí. Vou comprar também, vou bater lá. Já me cadastrei no site também. Para participar é necessário fazer agendamento online, ó, no site, viu? Informando o dia e o horário da visita. Os links para a marcação serão disponibilizados a partir desta segunda-feira nos perfis, que foi hoje, né? Fundação Terra e IDESC no Instagram. A entrada custa R$5,00, uma bagatela. Meu Deus, molezinha, viu? Itens doados pela Receita. Serviço, bazar com produtos doados pela Receita Federal. Quando? 11 a 15 de novembro, a entrada R$5,00. É molezinha, viu? Pra você que gosta de uma garapa igual o sonho da Tia Maria, que sou eu, é bom demais. Forma de pagamento é à vista, crédito ou débito. E o limite de compra, você pode comprar lá até R$2.000, tá bom? Marcos Dara Fuentes, Livramento de Deus, as pessoas que estavam na casa, um abraço aqui do Rio Branco, do Acre. Beijo no coração, meu irmão, tamo junto. Calcaiense Raiz e nosso amigo Marcos Dara Fuentes. Um abraço também para Marcos Paulo, acompanhando a gente lá na cidade de Jijoca, de Jericoacoara. Um abraço para vocês e a toda a família Rocha, também acompanhando a gente lá na cidade de Varjota. Beraca, desgosto de você, é um bom profissional, às vezes só resenha minha, mas você se garante, tamo junto, meu irmão. Nem Alves, eu sou do PC, um abraço. Geicilene Ribeiro, Areianópolis, tamo junto, Geicilene. Beijo pra você e toda a família, um abraço para Ana Paula, também lá no Planalto Calcaia, um abraço pro Planalto, Picuí, Conjunto Metropolitano, Taquara, Buqueirão, Buqueirãozinho, um abraço a todos vocês, muito obrigado, gente. Compartilha essa live, é muito importante pra mim. Que você compartilhe para mim chegar aí em mais pessoas. Esse é o nosso programa. Você que está chegando agora, o nosso programa Hora da Notícia, aqui comigo, Carlito Teves, na nossa Metrópole News. Vou falar agora que o fenômeno Marília Mendonça ultrapassou a Adele e se tornou cantora mais ouvida do mundo. Desde a última sexta-feira, 5, o Brasil foi tomado por uma comoção pela morte da cantora Marília Mendonça e mais 4 pessoas em um acidente aéreo envolvendo outras 4 pessoas. Além de Marília, o nome mais buscado no Spotify Brasil neste último sábado, um dia após o seu falecimento. Conforme o serviço de streaming de música, podcast e vídeo, a Rainha da Sofrência encabeçou 74 das 200 músicas mais ouvidas neste dia. No top 50, para confirmar sua popularidade e legado, mesmo tendo partido tão cedo, aos 26 anos, no auge de sua carreira, emplacou deste total 17 entre as letras mais acessadas da plataforma. Tá aí Marília Mendonça mostrando mais uma vez que realmente é um fenômeno musical da música popular brasileira. Vou falar agora que criança, aconteceu ontem, rapaz, criança de 4 anos morreu afogada em uma piscina da barraca Chico do Caranguejo, na praia do Cumbuco, na cidade de Calcaia. Na tarde deste domingo, mais conhecida como ontem, uma criança de apenas 4 anos de idade morreu afogada na piscina da praia Chico do Caranguejo, no Cumbuco, em Calcaia. De acordo com o Corpo de Bombeiros, o afogamento aconteceu na tarde deste domingo. Ao chegar na barraca, 2 médicos clientes do local estavam tentando reanimar a vítima, que já tinha sido retirada da piscina. A criança brincava no parque aquático do estabelecimento quando sofreu o acidente.
Segundo o tenente coronel Juliano Rocha, os pais do menino estavam presentes na barraca. Ainda não há informações sobre como o afogamento ocorreu e se houve tentativa de salvamento por parte de algum guarda-vidas funcionário do local. A perícia também foi chamada ao local para investigar as circunstâncias da morte da criança, conforme nota da Secretaria de Segurança Pública e Defesa Social. Um boletim de ocorrência foi registrado na Delegacia Metropolitana de Caucaia. Tá aí, rapaz, muito triste, né? Uma cena de domingo onde muitas famílias vão para lá para se distrair, para se divertir. Infelizmente, aconteceu aí essa fatalidade ontem aqui na cidade de Caucaia, mais precisamente na barraca Chico do Caranguejo, né? O momento agora não é procurar culpados, vamos deixar que a polícia resolva todo esse trâmite. O momento agora é de orar por essa família, para que Deus, com sua infinita bondade, conforte o coração dos familiares e de todos os amigos aí conhecidos dessa criança. Que Deus abençoe, que os pais possam ultrapassar esse momento difícil da vida aí com muita serenidade no coração. Que é difícil, que qualquer pessoa falar nesse momento de dor será muito difícil, né? É irrelevante. Então, é isso. Vou falar agora que guerra de bosta de vaca faz alegria de multidão em festival indiano. Rapaz, eu já vi de tudo. Agora, guerra de bosta é a primeira vez, viu? Uma enorme multidão participou alegremente no sábado 6 de uma batalha de bosta de vaca em um vilarejo da Índia, durante o tradicional festival Gori Rabá. Como é o nome? Vou lhe rabar, né? Vou lhe rabar, não, você não entendeu errado, né? Gori Rabá, que acontece 2 dias depois do Diwali, a maior festa religiosa do país. Para este ritual anual, que pode ser considerado um primo distante da tomatina espanhola, onde o pessoal faz a guerra de tomate, né, nas ruas da Espanha, de cidades espanholas, os habitantes começam recolhendo a munição fornecida pelos donos das vacas de Gumatapura, localizado na fronteira dos estados de Karnataka e Tamil Nadu. Após a cerimônia de bênção no templo, o esterco é jogado no chão e homens e meninos de todas as idades se espalham para preparar sua munição para a batalha. Muitos visitantes vêm para Gumatapura, para um nome difícil, anualmente para participar deste ritual. Rapaz, lá na Índia, né, a vaca é uma divindade, né, é um tratado como um deus. As vacas lá são, você bater numa vaca lá na Índia ou tratar mal, meu irmão, pena de você, eu tenho, viu? Mandar um alô aqui para você que liga e fica aqui comigo. Protegida por Deus, boa noite para você. Gessilene Ribeiro dizendo: Deus conforte a família. Mandar um alô para o Neném Holanda, São Miguel Calcaio. Um abraço, Neném Holanda. Beijo aí no São Miguel. Rita de Cássia, boa noite. No Arianópolis, Nem Alves, sou do PC. Um abraço. Um abraço a todos vocês, gente. Compartilha essa live, participa você também, manda aqui nos comentários a sua participação, diz aí de onde você fala, manda os comentários aí a respeito dessas notícias aqui que eu tô trazendo para vocês. Vou falar agora que uma criança prematura nasceu com cauda de 12 centímetros e uma bola na ponta, em caso raríssimo na cidade de Fortaleza. Um bebê prematuro de 8 meses nasceu com a cauda de 12 centímetros, que tinha uma bola na ponta em Fortaleza. O caso aconteceu em 2020, vixe, mas foi publicado na Journal of Pediatric Surgery Case Reports, revista científica internacional, em março deste ano. O bebê foi encaminhado para o Hospital Infantil Albert Sabin, na capital. Na unidade hospitalar, a criança foi avaliada e os médicos optaram por fazer uma cirurgia para a retirada da cauda. Como não havia comprometimento neurológico, como nervos ou osso da cauda, o procedimento foi de menor complexidade, realizado uma semana após a entrada do paciente no hospital. E hoje, graças a Deus, essa criança aí passa bem e tá tudo sob controle. Protegida por Deus, boa noite para você também. Beijo aí no seu coração. Muito obrigado pela sua participação. Vou falar agora que um policial foi preso após matar vizinho de 18 anos a tiro na Palpina.
você pode ver nas imagens, um subtenente da Polícia Militar foi preso suspeito de matar o vizinho de 18 anos a tiros e balear um amigo da vítima na rua Antero Quental, no bairro Palpina, em Fortaleza, na noite de sábado. As informações são do G1. Testemunhos disseram à reportagem do Sistema Verdes Mares que após o crime, o policial sofreu uma tentativa de linchamento, se trancou em casa e só se entregou após negociações com agente do Batalhão de Operação Especiais, o BOP. Testemunhas afirmam ainda que Diogo Lima dos Santos chegava em casa de motocicleta com um amigo, quando os dois foram atacados pelo militar, que atirou várias vezes contra os jovens. Diogo não resistiu aos ferimentos e morreu no local. Já o amigo dele, que não teve a identidade revelada, foi socorrido para o hospital com um tiro na perna. Rapaz, tá vivendo momentos de muita violência aqui no nosso estado, viu? Teve também aí um policial, dois policiais penitenciários que morreram, né? Um matou o outro, depois se matou aqui na cidade de Fortaleza, né? Teve um surto psicótico, né? A polícia está aí investigando o caso. Eu não tenho nenhuma imagem desse caso, mas posteriormente eu posso estar trazendo aí para vocês, tá bom? Vou falar agora desse caso triste. Recebi notícia de última hora, viu? Essa notícia. Esse caso triste, deixa eu buscar aqui que eu tô sem a informação aqui do TP dela. Vamos ver aí, produção, mostra aí pra mim. Uma travesti que foi morta ao ser agredida e bater a cabeça com força no chão na cidade de Sobral. As imagens aí são bem boazinhas, vou mostrar pra vocês aí. Imagens aí do Diário do Nordeste, viu? Uma travesti foi morta na madrugada desta segunda-feira, 8 em Sobral, após ser perseguida e agredida nas ruas do centro da cidade. Nas imagens, Larraia, de 53 anos, está atravessando a rua quando o agressor chega por trás, correndo e puxa o braço. Você vai ver nas imagens aí, ó. Puxa o braço. Puxou, agrediu, jogou no chão, bateu a cabeça ali, ó. José de Oliveira de Souza, 43 anos, foi capturado pela Polícia Militar por volta das 9 horas na Praça do Patrocínio e conduzido à Delegacia Regional da Polícia Civil em Sobral. Lá, ele foi autuado em flagrante por homicídio e depois levado para a Penitenciária Industrial Regional do município. Rapaz, por besteira aí, né? Por besteira, estragou a vida dele e acabou com a vida de uma pessoa. Meu Deus do céu. Trágico. Trágico que agora vai passar aí um bom tempo preso pra pagar pelo crime aí que cometeu. Vou passar agora um vídeo aí pra vocês. Esse vídeo que repercutiu muito nas redes sociais, enviaram pra nós, né? A gente ainda tá apurando esse caso aí. Segundo moradores, um pastor no Marechal Rondon matou o filho de um amante com a ajuda da amante, rapaz, para que não fosse descoberto essa traição. Lá no bairro Marechal Rondon, né, teve a tentativa de linchamento através dos populares aí, tocaram fogo na casa, no carro, teve o quebra-quebra lá e a polícia foi chamada ao local, o corpo de bombeiros, né, conseguiu apagar as chamas, mas teve um ribuliço medonho lá no Marechal Rondon. Logo, logo a gente vai trazendo aí maiores informações, a nossa reportagem está apurando mais profundamente esse caso aí, e breve a gente vai trazer também mais informações sobre esse caso acontecido aqui na cidade de Caucaia, no Marechal Rondon, tá bom? Vou falar agora que é o tema aqui da nossa live hoje, que um homem morre. O homem fez um vídeo horas antes de morrer relatando não ter sido atendido no hospital. Solta aí, produção. Tá no ponto? Pronto. José William da Rocha, 56 anos, faleceu em decorrência de uma parada cardíaca na sexta-feira em Natal, Rio Grande do Norte. Hora antes de morrer, ele gravou este vídeo, relatando estar sentindo dores no peito e não ter conseguido atendimento no hospital Valfredo Michel. Como foi recebido pelo Hospital dos Pescadores, onde foi reanimado por mais de 40 minutos, mas não resistiu. A Secretaria Estadual de Saúde Pública informou que a sindicância foi aberta para apurar o caso e os culpados, porque pode sim, com certeza, ter havido negligência por parte do hospital. Protegida por Deus, dizendo aí que ele mofa na cadeia. Irmão Gilson Martins, boa noite, Deus abençoe aqui do Areianópolis, em peso, um abraço a todos do Areianópolis. Abilene Gomes,
Beijo no coração, Abilene diz aí se o meu áudio, meu vídeo tá chegando para você perfeito ou tá travando. Me diga aí. Silvaneide Souza, boa noite, Silvaneide Souza do Aratuí, um abraço. Boa noite, Marcos Paulo. Meu Deus, é o fim, a Gessilene dizendo. Um abraço também para a Alexandra acompanhando a gente lá no Parque Solidade. Um abraço para Mariana acompanhando a gente também lá no Parque São Gerardo. Beijo no coração de todos vocês, gente. Compartilha essa live aí que é muito importante para mim. Vou mostrar agora que esse nasceu de novo. Passou. E o vídeo, eu quero saber o vídeo, Abilene Rodrigues. Abilene Gomes. Boa noite. Michele Cordeiro, boa noite lá do Parque Portira. Mão Gomes, fim dos tempos, é verdade. E beijo no coração também para o meu amor, Abilene Gomes, aí me acompanhando. Diz isso, o meu vídeo tá bom. Luciana Cavalcante, boa noite lá do Portira. Passar esse vídeo aí para vocês. Esse aí nasceu de novo, viu? Esse tá certo, se ajoelhar e orar e agradecer muito a Deus. Um helicóptero da TV Globo fez um pouso de emergência em um campo de futebol no bairro Teixeira Dias, em Belo Horizonte, Minas Gerais, na manhã desta segunda-feira. Segundo o piloto, Dudu Barbate, a aeronave estava em altitude e velocidade recomendadas, mas aparentemente houve uma perda de potência. Ninguém ficou ferido na ocasião. O repórter e piloto da Rede Globo estava fazendo as coberturas também lá no acidente da Marília Mendonça. Ele estava sobrevoando, passou a semana toda sobrevoando a área. Misericórdia. Lá, tá bom? Que loucura, então. Eu falando agora da mulher caldo do piloto. Vou falar agora. Isso. Vou falar agora do passaporte de vacinação. No Ceará, o passaporte de vacinação, como é chamado o documento que comprova a conclusão do esquema vacinal contra a Covid-19, deve passar a ser exigido em todo estabelecimento com circulação de pessoas. Isso inclui restaurantes, bares, academias, dentre outros. Ele também deve ser oficializado como principal ferramenta de controle do governo para possibilitar as festas de fim de ano. Então, se você não tiver o seu passaportezinho, viu? Cuide em tirar logo. Porque senão, vai poder nem sair de casa. Tem que andar com o passaporte. Tem o passaporte digital também, que você vai lá e imprime o seu passaporte digital, tá bom? Vou falar agora desse nosso novo projeto, que é o Podpest, podcast mais arretado do estado do Ceará. Breve, aí estamos nos últimos detalhes aí para a nossa estreia. Nosso programa que vai acontecer também aqui na Metrópole News, no nosso canal no Instagram e no nosso YouTube. Se você não segue nós no Instagram, segue lá, @podpest. Segue também o nosso portal Metrópole News e me segue lá no Instagram, @carlitoteves007. Tá bom? Vai lá também no YouTube e se inscreve lá no nosso canal, @podpest. Para você ficar por dentro, não perder nada, vai ser muito bom. A gente vai trazer todos os tipos de convidado, famoso, não famoso, para trazer para vocês, abordando com irreverência e bom humor, tá bom? Tá muito lindo. De antemão aqui para vocês é que o estúdio tá maravilhoso, coisa de padrão FIFA mesmo, padrão Rede Globo. Padrão Rede Globo de comunicação, viu? Tá top de verdade. Então, não perde nenhum lance, se inscreve lá no nosso canal, tá bom? Vou falar para você agora, vou agradecer aqui a vocês a participação, quero agradecer a todos vocês a participação, os comentários, o compartilhamento aqui dessa live, segue compartilhando, segue curtindo aqui o nosso trabalho da Metrópole News. Metrópole News é você conectado com a notícia, tá bom? Quero desejar a todos vocês uma semana maravilhosa, que Deus abençoe a todos, fiquem com Deus. Beijo no coração e amanhã a gente está de volta, se assim nosso bom Deus permitir.